Gratidão, gratidão, universo, gratidão, Deus, gratidão, meu mentor Uriel, mil vezes gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Meus amores, muito bem-vindos, você que está aqui pela primeira vez, prazer enorme ter você conosco. Para você que sempre está aqui diariamente comigo, uma oportunidade agora para você amenizar essas energias pesadas, né, que você tem carregado aí durante sua trajetória de vida até, ou durante seus dias aí a coisa não está fluindo muito bem. Seja ela no amor, seja ela no trabalho, a falta de trabalho, a inveja, o olho grande, a gente sabe que isso é feitiço. E hoje, em especial, eu estou passando por aqui, eu não trouxe material, por quê? Desculpa, gente. Porque eu falei, não, eu lembrei, falei, não, eu tenho que passar, eu nem providenciei nada, não. Mas o material que vai ser preciso para esse banho de descarrego, para esse banho de abertura de caminho, é um banho, são materiais que você tem em casa, eu tenho certeza. A maioria de vocês tem em casa, tá bom assim? E o que que vai levar esse banho? Zuri, ele pode ser feito em que dia? Em que horário, em que lua, então? Esse banho ele pode ser feito em qualquer dia, não seja limitado, gente. Pode ser feito em qualquer lua. Ah, mas dizem que na lua minguante, gente, pelo amor de Deus, a energia da lua minguante, ela tem uma energia específica, tá? E com certeza, nada de nocivo, nada de ruim, sabe? Às vezes as pessoas acham que ali a lua minguante é ruim. Não, ela tem seus benefícios. Mas aqui a gente está falando de algo não limitado. Nós somos ilimitados, tá? Tá bom assim? Pode ser feito em qualquer dia, em qualquer horário, em qualquer circunstância, seja para o amor, para o trabalho, para dinheiro, prosperidade. E pelo amor de Deus, meu povo lindo que eu amo, assiste o vídeo do início ao fim, porque eu falo no vídeo e a pessoa vai fazer pergunta lá. Mas eu já falei no vídeo e às vezes eu não tenho como responder e a pessoa vai ficar sem resposta e vai achar que é má vontade. É um fluxo de mensagem muito grande, é um fluxo de comentários muito grandes. Eu não tenho como, tá? Todo mundo sabe que eu trabalho de segunda a quinta, né? Na correria aí mesmo, nas consultas, nos trabalhos espirituais, nos vídeos. Então, assiste o vídeo do início ao fim para entender, tá bom? Então vamos lá. Finalidade do banho, já falei, né? Mas eu vou repetir. Abertura de caminho, limpeza espiritual, destrancar aí situações amorosas, abrir portas de trabalho para se ganhar dinheiro. Olha a finalidade, é multifuncional esse banho. Multifuncional, tá bom? E o que que você vai precisar? Como eu não tenho material aqui, vamos lá. Você vai precisar de 3 folhas de louro. 3 folhas de louro. Um pau de canela. Um punhado de sal. Esse punhado de sal pode ser sal grosso. Se você não tiver, pode ser o sal fino. É um pouquinho, só um pouco, tá? Para potencializar aí as energias negativas. Vocês vão entender quando eu for explicar. E você vai precisar de mel. 3 colheradas de mel. Zuri, eu sou do Oxóssi. Zuri é Quizila na Certa, com o meu orixá. Né? Então, eu não estou aqui para criar conflitos. Se não for para ajudar, também atrapalhar. Nem pensar. Você pode substituir, se você quiser usar o mel, perfeito. Mas se você tiver algum receio, substitua o mel por 3 colheres de melaço ou até mesmo açúcar. Tá bom? Pode ser cristal, pode ser açúcar refinado. Mas se você puder utilizar o mel, mas não é esse mel glicosado, não. O mel de abelha realmente. E aí você pode optar por melaço da cana, né, pro pessoal que tem quizila aí, ou se você só tiver esse produto aí, o açúcar em casa, pode estar utilizando 3 colheradas, tá bom assim? Perfeito. Então como é que você vai fazer? Você vai pegar mais ou menos 1,5 litro de água e vai colocar no fogo. E detalhe, nesse inteirinho você vai arrumar uma pá.
uma pá, aquelas de madeira, ou mesmo a palheta de pau, ok? E eu vou explicar por quê. E você vai colocar 1,5 litro de água no fogo. Quando estiver quente, você acrescenta as 3 folhas de louro, o pau de canela, o mel, ou açúcar, ou melaço, e por fim o sal, o punhadinho de sal. E você vai deixar ferver. Você vai pegar a pá, essas de mexer angu, adoro angu, gente, ou essa palheta de pau, e você vai começar devagar para não se queimar, pelo amor de Deus. E você vai começar a mexer esse banho, sabe? Numa posição só. Não faz assim, não. Faz assim, vai fazendo assim, né? Não muda a posição voltando, não. Né? Sempre em frente, sempre em frente. E você vai já mentalizar esse banho aí, caminhos abertos para você, portas de trabalho abertas, você que está desempregado, você que está aí numa situação financeira difícil, né? Prosperidade, dinheiro, e você que foi vítima aí de inveja, está sendo vítima de inveja, de feitiço, você vai imaginar quebrando-se essa energia ruim, tá? Isso é tudo, gente, um paliativo, eu sei, mas que ajuda demais da conta, tá? E aí você vai mexendo. Mais ou menos depois da fervura, aí uns 3 minutos, né, ele fervendo. Desliga o fogo, deixa esfriar. Quando estiver mais ou menos aí frio, morno, né, você vai coar. Então só vai ficar aquela água ali, né? Você vai ver que a cor vai até mudar por causa do pau de canela, né? Vai coar ali. E logo após, você vai tomar o seu banho normal, tá? Seu banho normal. E depois você vai pegar essa mistura e vai jogar da cabeça para baixo. Zuri, não é do pescoço para baixo, não? Não, esse é da cabeça para baixo, tá? Imaginando uma limpeza, imagine-se, né, sujo, cheio de lama, e aquele banho caindo no teu corpo e limpando e indo rala abaixo todas as energias negativas. Imaginou? Então é assim que será. Gente, é um banho fácil, eu tenho certeza absoluta que muitos estarão fazendo aí e vocês vão ver a melhoria. E eu vou passar lá no Transmutando um outro banho, tá? Eu acho sempre bacana ter banhos aí, opções de banho, de banhos para descarrego, para limpeza, para se energizar. Tá bom assim? A canela, né? Ela serve tanto para o amor quanto para a prosperidade. O louro serve tanto para o amor quanto para a prosperidade. Né? O açúcar já é para dar leveza, né? Um adoçamento aí numa situação, deixar com que a situação fique mais doce, deixar de ser amarga para ficar doce. E o sal é para quebrar as energias, né, ruins, contraditórias aí. Então tá aí explicado esse banho maravilhoso, que eu tenho certeza que vocês vão, né, estar tendo a oportunidade de fazer. Terão a oportunidade de fazer. Consultas com a Zuri é de segunda a quinta. A equipe da Zuri atende de segunda a sexta. Qualquer coisa, chama lá, agenda sua consulta particular, que eu vou ter o maior prazer em recebê-los. Tem que ter paciência, porque a agenda é extensa e vocês têm que ter aquela paciência de aguardar. Não, eu quero depositar hoje e eu quero ser atendida hoje. Não, não. A não ser que tenha ali uma disponibilidade no dia, o que é difícil. Mas vamos ter respeito ao nosso próximo, porque aquela pessoa está aguardando. Ela foi lá, agendou e está aguardando a vez dela, mesmo que esteja ansiosa, mas está lá, respeitando aí o próximo, tá bom? Então sejamos assim, sejamos mais humildes, sejamos mais pacientes, mais ponderados, tá bom? Eu sei que muitas das vezes as coisas, tem situações que nos tiram a paciência, né, que nos dá vontade de chutar o pau da barraca, mas as coisas não funcionam dessa forma. E aí você avalia quantas vezes o teu jeito deu certo. Quantas? Então tá, então vamos fazer diferente, tá bom? Meus amores, um beijo de luz pra vocês, agradeço muito a oportunidade. Que Deus vos abençoe e vos guarde grande e poderosamente.
Gratidão, gratidão e namastê.